Salve, salve, galera. Aqui tá falando é zoando o Craft. E hoje eu estou aqui com um vídeo desse jogo muito top mesmo. Então, galera, se vocês gostam de FPS, já vai deixando seu like aí, que nós vamos ter mais vídeos desse tipo. Nossa, tô dando tiro pelas costas aqui. Nossa, velho. Tiro nele, tiro nele, tiro nele. Nossa, tem outro. Bora com tudo, galera. E galera, deixa seu like aí pra ajudar o canal. Nossa. Vamos aqui. Aí aqui. Nossa, velho, atrás. Vamos aqui. Ganhei sniper aqui. Mesmo que eu sou muito lixo na sniper. Aquilo ali já foi. Aquilo ali não perturba mais não. Nossa, tem um aqui. Tem outro. Vamos ficar aqui só de camper. Só de camper. Um ali. Nossa, fim da partida aqui. E eu fiquei aqui em terceiro lugar. KRHCJEE. Nosso time ganhou aqui de 74 a 70. Começando outra partida aqui já. Agora a gente já é da equipe azul. Que, se eu não me engano, é da SWAT. Começou. Eu vou. Nossa. Nossa, velho. Matei um ali sem mirar direito. Nossa, velho. Eu não prestei atenção. Bora por aqui. Ué, galera. Os caras também que sumiu aqui. Opa, nem todos. Você é da frente ou noob? Ou é eu que tô noobando aqui? Quem tá pagando de noob aqui é eu, galera. Trouxe um sniper pra um tiroteio. Aqui. Bora com tudo. E galera, se vocês perceberem que o jogo tá sem som, é que eu tô gravando
com volume no baixo. Respawn. O pão ali. Nossa, velho, ele pegou a gente primeiro. Pia. Ah, não, galera, esses caras tá tirando. Ah, eu morri, já era. Tem um aqui embaixo. Opa. Nossa, errei. Ah, galera, não tem como não, velho. Ah. Esses caras aqui são pró, velho. Galera, antes de eu estar gravando, eu tava jogando muito bem. Depois que eu comecei a gravar, eu fiquei meio nubado. Nossa, ali. Acho que meu amigo que já deitou ele. Nossa, velho. A gente tá muito lixo. Ô, galera, eu tô muito podre. Nossa, moça. Ah, cê é louco, velho. Então, galera, esse foi o vídeo. Eu vou ficando por aqui. É nóis, falou e fui.